A comunidade do bairro Olarias e localidades próximas tem um novo estímulo para manter uma vida mais saudável. No Dia Mundial da Saúde, celebrado nesta quinta, a Prefeitura de Lajeado inaugurou o primeiro polo da cidade do programa Academia de Saúde. A estrutura, localizada ao lado da Unidade Básica de Saúde do Olarias, contempla salas de academia ao ar livre para a prática de atividade física e será coordenada pela profissional de educação física Andressa Araújo. Ela trabalha em parceria com a equipe do posto local e está à disposição do público nos turnos da manhã, tarde e noite, de segunda a sexta-feira. A solenidade de inauguração contou com a presença de moradores e autoridades municipais. Os equipamentos da academia ao ar livre ainda serão instalados no espaço que estudantes e a comunidade deram um abraço simbólico.